Chico Nogueira. Não é possível. Seu presidente. Não é justo. Não é legal. É imoral até. Seu presidente. Você não pode abrir esse precedente. Senhor presidente. Abre o precedente. O negócio é esse. Ou essa casa não tem o regimento. Senhor presidente. É para isso, né, que o nosso papel aqui dentro desta casa é de denunciar e barrar absurdos como esse. Então, mais uma vez, eu quero agradecer a nossa militância aguerrida que entende a necessidade da mobilização e dizer... que genocida, genocida não passará, ele não, ele nunca. Estamos juntos, gente. Eu quero discutir com suas ideias e compactuar com outros vereadores que não concordam com essa dita homenagem ao ex-presidente da República de Bolsonaro. Eu digo isso porque nós não podemos discutir o episódio das vacinas, da falta de vacinas para o povo brasileiro, e quando aconteceu de garantirem, com negociações ditas, porque foram feitas sem a necessária transparência. Digo mais, há um grave para a nossa cidade, a tentativa de privatização do posto de saúde. Isso é muito sério. Isso é muito sério. E nós sabemos que significa o Porto de Santos, não só para o Brasil, mas para o complexo das Américas, particularmente América Central e América do Sul. Mais ainda, o ex-presidente estimulou preconceito ao dizer que a vacina introduzirá na população. Nós não podemos esquecer esse fato. São muito, muito sérios para que a gente possa votar um tipo de tal importância. A vereadora Débora disse que eu recebi o título do Roberto e não seria compatível com isso. Eu diria que eu estaria extremamente desconfortável, para usar uma palavra mais elegante, se isso acontecesse. Quero lembrar também a falta de atenção à humanização da saúde mental no mundo nacional. Nós tivemos aqui consciência, nós sabemos quem. Ele, o ex-presidente, pregava a volta do eletrochoque, internação de crianças, financiamento de hospícios sob o revestimento de hospitais psiquiátricos e então, eu acho que tem apenas alguns que fazer. Eu quero pedir aos governantes, aos vereadores, que nós tenhamos a consciência de votar esse projeto para mudar. Não pode voltar sexta-feira que vem, sexta-feira que vem. Aqui não é loteria que aposta. Aqui é uma casa de lei. E aí, presidente, eu sei o seu papel. Obrigado, pessoal. Eu sei o seu papel ao tentar trazer uma tratativa um pouco mais amenizada para o companheiro da casa. Mas não tem jeito. Aqui é a casa do povo. É aqui que as pessoas vêm para refletir aquilo que elas pensam. Nós temos aqui pessoas que têm as mais variadas posições em relação ao projeto. Isso precisa acontecer. Isso aflora os ânimos. Isso é... Eu vou terminar. Eu tenho que estar terminando. Eu sei que isso é importantíssimo porque... nós temos, antes de mais nada, que garantir que esta Casa de Lei seja um espaço democrático para ouvir o nosso povo, que tem muito a dizer. Para terminar, tem muito a dizer que nós temos que ouvir. Muito obrigado, presidente. Não é possível. Seu presidente. Não é possível. Não é legal, é imoral até. Senhor presidente. Você não pode abrir esse precedente. Senhor presidente. Abre o precedente. O negócio é esse. Ou essa casa não tem o senhor presidente. É para isso, né, que o nosso papel aqui dentro desta casa
de denunciar e barrar absurdos como esse. Então, mais uma vez, eu quero agradecer a nossa militância aguerrida, que entende a necessidade da mobilização e dizer que genocida, genocida não passará. Ele não, ele nunca. Tamo junto, gente. E compactuar com outros vereadores que não concordam com essa dita homenagem ao ex-presidente da República. Eu digo isso porque nós não podemos esquecer o episódio das vacinas, da falta de vacinas para o povo brasileiro, e quando aconteceu de anarquia, com negociações ditas porque foram feitas sem a necessária transparência. Digo mais, algo grave para a nossa cidade, a tentativa de privatização do posto de saúde. Isso é muito sério. Isso é muito sério. E nós sabemos que significa o Porto de Santos, não só para o Brasil, mas para o complexo das Américas, particularmente América Central e América do Sul. Mais ainda, o ex-presidente estimulou preconceito ao dizer que a vacina introduzir AIDS na população. Nós não podemos esquecer esse fato. Então, muito, muito sério para que a gente possa votar um título tão importante. Vereadora Débora disse que eu recebi o título do Roberto. E não seria compatível com isso. Eu diria que eu estaria extremamente desconfortável, para usar uma palavra mais elegante, se isso acontecer. Quero lembrar também a falta de atenção à humanização da saúde mental no mundo nacional. Nós tivemos aqui consciência, nós sabemos quem. Ele, o ex-presidente, pregava a volta do eletrochoque, internação de crianças, financiamento de hospícios sob o revestimento de hospitais psiquiátricos. Então, eu acho que citei apenas alguns dos fatores. Eu quero pedir aos governantes, aos vereadores, que nós tenhamos a consciência de votar esse projeto não se mudar. Não pode voltar sexta-feira que vem, sexta-feira que vem. Aqui não é loteria que aposta. Aqui é uma casa de lei. E aí, presidente? Eu sei o seu papel. Obrigado, pessoal. Eu sei o seu papel ao tentar trazer uma tratativa um pouco mais amenizada para o componente da casa. Mas não tem jeito. Aqui é a casa do povo, é aqui que as pessoas vêm para refletir aquilo que elas pensam. Nós temos aqui pessoas que têm as mais variadas posições em relação ao projeto. Isso precisa acontecer, isso aflora os ânimos. Isso é, eu vou terminar, o tempo já está terminando, eu sei que isso é importantíssimo, porque nós temos, antes de mais nada, que garantir que esta casa de lei seja um espaço democrático para ouvir o nosso povo que tem tudo a dizer. Para terminar, tem muito a dizer que nós temos que ouvir. Muito obrigada, presidente. Isso jamais, quem me procurou, porque a gente reporta uma posição do governo, eu sempre disse que isso é uma questão de cunho pessoal, uma questão de cunho ideológico de cada um, e não responde a uma intenção de governo ou pessoal do Rogério Santos. Digo isso, senhor presidente, eu sei que no momento aqui do Pela Ordem, porque o vereador Fábio falou que o prefeito assim o fez, manifestou. Se assim o fez hoje, na terça-feira vai fazer diferente, porque ele mesmo disse que vai retirar hoje e vai apresentar na terça. Então ele muda as posições, e não é verdade. Então eu estou reforçando aqui uma posição do governo, que não existiu em momento nenhum. Só para concluir, em momento nenhum uma manifestação de governo ou do prefeito Rogério, seja para um lado, seja para o outro.
Isso compete a uma intenção do parlamentar e à vontade do coletivo, por isso e a votação. É isso. Vou continuar aqui, novamente, essa mesma agonia. E não adianta ninguém aqui, o melhor discurso que for feito nesta casa. Quem é esquerda, quem é direita, infelizmente, o Brasil foi para esse lado. Agora, nós temos todo mundo, a direita tem os seus problemas, a esquerda também tem os problemas. Então, presidente, o que eu quero dizer é que, lamentavelmente, não ocorreu, não sei quem orientou o vereador Fábio Duarte, mas, lamentavelmente, foi um erro muito grande que a nossa casa hoje cometeu. Mas, pelo que o vereador falou, terça-feira ele vai estar aí novamente com o projeto. Vereador, só gostaria de...